Confesso a vocês que eu ainda não tô bem, sabe? O que aconteceu com a gente foi algo muito forte. O que eu nunca imaginei na minha vida aconteceu. Meu maior medo na vida era de ser presa e acabei sendo presa. Eu sempre procurei fazer tudo certinho. Sempre trabalhei como uma louca. Quem me conhece sabe. Eu tenho uma vida inteira de trabalho. Eu não sou aquela pessoa que sumiu e apareceu 20 anos depois rica com alguma coisa, não. Eu tenho uma vida inteira construída em cima de trabalho. Quem me conhece sabe. Eu não preciso que alguém chegue perto de mim e fale: Solange, eu acredito na sua inocência, eu sei que você é inocente. Eu não quero isso, porque eu sou inocente. Então não é fácil para mim fazer de conta que nada aconteceu, porque aconteceu e foi muito sério. É como eu estava falando, a coisa que eu mais abomino na minha vida é droga, e eu fui associada ao tráfico de droga. Imagina o quão longe uma pessoa vai para sujar a honestidade de uma pessoa, a vida de uma pessoa. Então não está sendo fácil para mim ter que digerir tudo isso, sabe? São muitos comentários maldosos, é muita gente ruim.